Vem o carnaval de novo, que bonito. Luvas lindas, já tenho onde é que compraste? Tu no chinês? O problema, meu amor, é que antigamente tu tocavas em ti o dia, hoje não tocas em merda. E chega de mansinho a despedida. Estou aqui para ser treinados. Um bom atirador tu vais. Oh, e já disparei algumas vezes. Isto já truque tinha para treinar, isto já não atira mais. Acabou a conversa agora. Ah, para aí, depende do que aparecer para frente. Pode ser assim, flexões. Na bola! Está mal das mãos. Está mal das mãos. Vamos lá despachar isso. Isso acaba de mim. Estás pronto, meu senhor? Oh, senhor, estou lindo. É que o senhor na mão, vocês não lhe querem dizer nada pela massagem? É, trancovar. Continuando a nossa saga, entre aspas, que isto não é saga nenhuma, acho eu, das nossas conversas pessoais, entrevistas, pontos de vista, troca de pontos de vista, como vocês quiserem, sobre o Carnaval da Terceira, muito já foi dito, muito haverá por dizer e, com certeza, estes pontos de vista e estas opiniões, estávamos há pouco aqui a falar, a nossa intenção é tão somente contribuir para uma melhoria da nossa cultura, do nosso Carnaval e de haver, digamos assim, independentemente, positiva ou negativamente, uma outra parte de responsabilidades para cada um dos intervenientes do nosso Carnaval. Chama-se Francisco Leal da Costa, é o Team Gel, aliás, a saca do Team Gel 2020 vai ser o assunto do Carnaval do bailinho do Roming para este ano, do chamado que a gente chama na gíria o bailinho do Valadão. Exatamente. Onde os instrumentais, na minha opinião, até arrepiam, porque é uma verdade. Para já, muito obrigado, Chico Tomás, que assim é que a gente trata. Sim, aqui na freguesia, assim sou conhecido. É verdade. É natural aqui de Santa Bárbara, trabalhei com o irmão aqui do seu Chico, o seu professor Zé Henrique, no desporto. Mas vamos falar de Carnaval. Para já, há pouco dizia-me que este será, porventura, o último bailinho que vai entrar? Eu já não vou para o jogo. Está com que ideia? Já tenho 63 anos. Também não é velho. Pois não sou velho, mas para estas andanças de Carnaval nunca se é velho, porque o Carnaval não tem ideia. Aliás, nem o Carnaval, nem o humor. Há várias coisas que não tenho ideia. Não tenho ideia.
A pessoa pode não se sentir tanto à vontade para ir para cima do palco ou como quando tinha menos ideia. E ainda concordo muito com isso, mas pronto, eu acho que é como o vinho de Porto. Aliás, uma das coisas que eu quero dizer, o Carnaval ajudou muito na minha vida particular, na minha vida profissional também, ou seja, não só o Carnaval, mas o palco em si, o palco deu-me tarimba, deu-me formação, deu-me estofo, foi uma mais-valia, porque o saber estar no palco ajudou-me depois a saber estar na minha vida profissional, que fui bancário durante 34 anos, e parece-me que, assim, atendimento ao público e de saber lidar com colegas e com chefes e com o público em geral e saber perceber isso e saber responder, saber dar resposta e saber conviver também com as pessoas. Portanto, o palco foi algo de bom que me aconteceu, embora que um bocadinho tardiamente, porque eu só vou para o palco a partir dos meus 17 anos. Não, foi cedo, foi bem cedo. Era cedo, mas é assim, o carnaval já existia, portanto, eu tenho 63, eu, com 10 anos lembro-me de assistir a danças de carnaval, ainda não nas sociedades, não nos salões, mas nos terreiros, e eu já assistia às danças com... Já tinha o bichinho, eu adorava todo aquele movimento do mestre da dança e da entrada da dança no terreiro, a espada, e tanto é que eu tenho uma velhinha ali, mas tenho uma na minha lareira ali em casa, que é uma espada que eu comprei e que fui mestre de dança com ela própria, mas que tive dificuldades a comprá-la porque foi muito cara. E teve uma peripécia que nas primeiras danças que eu fui mestre de danças, fui nas primeiras danças que eu puxei, que é a dança de Santa Bárbara, as depois danças. As danças de Carnaval, isto é um livro da autoria de António Mendes. As minhas danças de espada. As danças de espada, portanto, eu fui mestre de 7 dessas danças de espada. É bastante. Ele tem 9 escritas aí e fui mestre dela. Portanto, e com só a partir dos 17 anos, o que é que aconteceu? Quando começava a ver as danças aos meus 10 anos e ver, o meu ídolo era sempre o mestre da dança, aliás não o meu, mas como quase toda a gente, mas há coisas que são para todos, mas nem todos são para esse tipo de coisa. Então qualquer coisa me servia para fazer dança de espada, era um cabo de vassoura, um pauzinho, era um molheiro, aliás há um termo que se fala agora, que há mestres de dança que parecem um porco com um molheiro na boca. O que é que isso quer dizer? É que há mestres de dança que não, atualmente não, porque já há muito poucas e felizmente aquelas que saem, o César Tosta é excelente mestre de dança, muito completo em todos os aspectos, mas havia, há algum tempo, algumas danças de espada que nós víamos que a espada não se enquadrava, os movimentos de espada não se enquadravam muitas vezes com a dança, nem com o... Porque há algumas técnicas para isso, a perna que levanta, ou quando se dança, a espada deve acompanhar a perna, devemos começar a dançar. São os pormenores que as pessoas não sabem. São os pormenores que muitas pessoas não sabem. Então, por isso dizia que parecia o mestre, parecia um porco com o molheiro na boca, porque o porco, ao pegar no molheiro e está com ele na boca, nunca se sabe se o movimento vai ser para cima, se é para baixo, se é para a esquerda. Nunca tinha ouvido essa expressão. Então, um termo... Eu gostava disso, mas meu pai nunca me deixou ir para as danças. Meu pai dizia, quando tu estiveres a estudar, tu vais estudar, tu não vais para as danças. Uhum. E vivemos com dificuldades, agora vinha de uma família pobre e fui descalço para a escola. Claro, e não há vergonha em nós dizermos, passando por certas dificuldades para chegar onde cheguemos. Eu andei de roupas remendadas, a nossa casa era a cozinha de terra batida, não havia casa de banho, havia água canalizada, a luz sim, mas o meu pai dizia sempre, um interruptor que serve para acender serve para é o mesmo que serve para apagar. E depois tenho
houve dificuldades. Enquanto estive a estudar, de facto, não, nunca tive essa possibilidade, o meu pai nunca me deixou ir para as danças, embora aqui na freguesia e havia já as danças de espada, uhum, e havia também já alguns bailinhos. Havia nada de que se compare àquilo que é atualmente, porque houve uma evolução enorme, muito natural, grande, que eu acompanhei ao longo dos tempos, vim acompanhando e também... É bom, hoje... é bom nós acompanharmos, não é, senhor? Porque eu penso podemos, que... Podemos melhor que os outros fazer a comparação do que era antes e o que é, do que é agora? Muito melhor do que podemos, porque nós vivemos o antes e estamos a viver o atual e se calhar vamos vivendo depois. Dá-nos uma maior capacidade de avaliarmos o que é a essência do carnaval e o que é a essência de um bailinho de carnaval e pronto, e se calhar, com todo o respeito, que isto são só pontos de vista, não é nós a dizermos que este bailinho vale mais ou vale menos, mas há pouco estávamos aqui a dizer, dá-nos uma maior à vontade de dizermos que aquele balinho é que se enquadra na realidade, no verdadeiro e tradicional Carnaval da Terceira. Sim, e é uma das razões também porque eu participo, aliás, fui convidado a participar em vários balinhos, não o fiz, alguns por não me identificar muito, outros por não ter tempo, enquanto estive no banco, porque estou reformado agora e já tenho mais algum tempo disponível, e porque este balinho do Rominho, a minha presença no balinho do Rominho, aliás, antes do Rominho, eu estive com a Eduarda Reis nos bares de Terra Sã, que também gostei. A Eduarda é um animal de palco, é, sabe, sim, muito bem estar no palco. É uma artista de teatro, do nosso teatro. É, sim, o teatro carnavalesco, nem tanto, porque o teatro de carnaval parece-me que vive também um pouco do improviso, da espontaneidade, da oportunidade de largar uma laracha que caia bem em público. E nesse aspecto a Eduarda vive muito do texto, da colocação de palco, das luzes, e nisso eu nunca tive ninguém no palco, como a Eduarda Reis. Ou seja, o Chico Tomás vai buscar uma série de experiências que todas juntas vêm a funcionar como uma receita para a atuação dos bailinhos de carnaval. Ou seja, consegue, fruto da experiência que foi tirando ao longo dos anos, depois fazer, digamos, um coar de atitudes que devemos ter em cima do palco na altura do carnaval. É, claro, eu não tenho a receita ideal para o que seja o ideal do carnaval. Ninguém vai ter. Nós agora vimos que entrou-se numa onda em que há os bailes dos rapazes daqui, os rapazes dali, exatamente, os rapazes lá. E depois já passou uma fase também que eles aqui iam praticamente contar anedotas vindas da internet sem um assunto específico e penso que não é o nosso carnaval tradicional. A introdução de vários instrumentos melhorou muito, a introdução das mulheres no palco é excelente. Alguns instrumentos não rimam uns com os outros. Não me parece que uma tuba e dois ou três trombones, cada um a tocar o máximo que pode, se enquadre com bandolins e violões, exatamente, porque eles ficam ofuscados, ficam tapados, ninguém... E precisamente também na altura de cantar coros e do mestre cantar, esse tipo de música tem que se retrair, tenho que tocar piano, portanto eu admiro as boas orquestras, tanto é que eu toco música já há 45 anos. Nem não vamos tirar o valor a elas. Não tiro valor a isso. E agora também existem arranjos, exatamente, e existem pessoas com uma capacidade fora do normal e arranjos muito bons para o carnaval que eu adoro ver, que gosto de ver. Não me identifico muito com eles, portanto identifico-me. Respeitamos, mas achamos que não são a verdadeira essência da música do carnaval. Este baile que eu tenho, que vou sair este ano e que já saiu o ano passado, surgiu quase assim, ao acaso, a minha esposa de Rominho, e fui cantar no Grupo Coral de Rominho, também com uma instituição com mais de 50 anos, o Grupo Coral de Rominho é um dos grupos corais de rurais com maior qualidade, graças também ao empenho e ao trabalho, não de todos, só dos habitantes de Rominho e daquela gente que participa, mas também essencialmente do seu regente, o Almo Oliveira, que é uma pessoa com uma excelente formação. Excelente formação, com uma capacidade enorme para fazer as letras, porque letras, não um assunto em si, mas as cantigas desse assunto são cantigas do Alam e são autênticos poemas. Nós
sabermos ler e percebê-los. Saber, facto, perceber, interpretá-los. E assemelhar-nos com muito sumo. Muito, muito. E a partir da altura em que fui para o grupo coral, o Valadão, que lá estava a tocar, disse, olha, eu gostaria que tu integrasses o nosso balinho, porque precisava de uma pessoa para fazer um papel que tem lá e não sei. Disse, pá, não vou. Nem interessante, falei com a minha mulher, disse, ah, tu é que sabes, tu gostas. Então fui e gostei da experiência do ano passado. Bons intérpretes, tinha lá a Lúcia e são pessoas que sabem muito, sabem bem estar no palco. E voltei este ano. E a gente o Chico Tomás, eu acho piada, mas foi este ano que passou, 2019, foi em 2018, ainda aparece uma comédia do Fábio de São Sebastião. Pronto, as comédias, é sempre complicado levar uma comédia acima de um palco, porque há umas que têm mais piada, há outras que têm menos piada, e onde o Fábio chega a uma altura da comédia que tem que procurar dois ou três elementos dentro. Pá, estava nos revés, e o Chico Tomás estava a mandar e disse, Chico Tomás, eu por acaso estava a filmar, estava a criar. E o certo é que o Chico Tomás foi ao palco e com toda a naturalidade, que é mesmo assim, teve muita piada, que era o Maricas, que não sei quê. Depois e o Chico Tomás, não era eu não sei, eu nunca provei, a gente nunca sabe se provar, se não chega lá. Ou seja, a graça está na... É assim, eu acho que a graça já nasce com cada um. Exato. E não com aqueles que às vezes querem ir para a escola onde ela não existe. Ou seja, não é desprezar estas pessoas, mas há pessoas que não têm jeito para irem para cima do palco. Eu há bocadinho estava a dizer exatamente, o carnaval é para todos, mas nem todos são para o carnaval. Exatamente. Como no palco, exatamente. Todos podem dar bons jogadores de futebol, todos podem, mas nem todos têm algum. E nesse caso eu lembro perfeitamente bem que foi um ano que não saí no carnaval. Foi, é verdade. Antes tinha saído com aliás, na Serreira. Aliás, a expressão foi Zé, o homem hoje tinha prometido não sair no carnaval. No carnaval e não é queria verdade, carnaval. É. E fui-me sentar a ver um bailinho, porque chegava nesse entretanto a dança das lajes e eu queria ver a dança das lajes que não tinha visto. E aparece, e eles vêm buscar para o palco e dizem, epá, eu não sei o que... Epá, entretanto, claro que numa situação dessas, o melhor que eu tenho que fazer é ajudar os rapazes que estão em palco, exatamente. Não os humilhar, nem fazer, nem brincar com eles pela positiva e dar-lhe deixas para eles serem engraçados e para poderem fazer o seu espetáculo. Quem está a representar e está a contribuir para o carnaval, às vezes também é frustrante irmos ao público e não ter ninguém que colabore. Sim, tem que haver essa colaboração. E normalmente, eu já recusei uma altura ir ao palco aqui em Santa Bárbara, lamento na altura ter feito isso, achei que não devia ter ido porque não era nada que me fosse ofensivo, mas entendi que não devia. Mas pronto, são situações pontuais em que... O Francisco Leal começa a puxar com 19 anos ou com 16 anos na sua com 17. Ele, aliás, estava a contar aqui só aos 17 anos é que acabei dos estudos, acabei o 7º ano do liceu. E nessa altura, eu gostava muito do futebol, eu gostava da filharmónica, eu gostava do carnaval, eu gostava de tudo, do teatro, porque aqui já começaram a haver comédias nessas alturas. Meu pai dizia-me, enquanto tu não acabaste de estudar, enquanto não acabaste os estudos, Não há dança para ninguém. Isto faz-me lembrar uma nota que eu já contei de uma vez. Uma vez fui orador oficial na Filharmónica de Santa Bárbara. Já o fui nas 12 Reveiras e também na Serreira. E cada uma dessas situações eu contava a minha anedota. E essa anedota é a seguinte. Havia, de facto, um labrador que tinha 3 filhos. Um deles tinha 19 anos. Um outro mais novo com 14 e um mais pequenino com 8 anos. E o labrador, na altura de que começaram a aparecer os tratores, endividou-se um bocado para comprar o trator. E então comprou o tratorzinho, mas estava com problemas, porque antes do trator era a burra que trazia as duas vilhas de leite para o posto de leite, depois era o trator com a caixa. E, portanto, o filho que tinha 18 anos ou 19 disse ao pai, isto agora... Isto já está um bocadinho a ficar modernizado. Essa gente já quase toda tem carrinhas. A gente vai comprar uma carrinha, porque a carrinha sempre consegue levar a gente todos quando for para a SDF. E o pai disse ao João: a gente, enquanto não pagar o trator, aqui em casa anda tudo e a pé. Ok. Nada de carrinha. O outro que tinha 14 anos ia estudar e tal. Epá, eu vou pedir ao meu pai uma moto, que já vejo alguns dos meus amigos com uma moto. Foi. Opa, eu passo se me comprasse uma moto, porque já vejo os meus amigos quase todos têm moto, assim como se comprasse uma moto. E o pai disse, não, a moto, nem pensando nisso, a moto, tu há duas rodas, o para-choques é a cabeça, tu não vai comprar moto nenhuma.
Tu já sabes que aqui em casa, enquanto a gente não apagar o trator, anda tudo a pé. O mais pequenino, de 8 anos, também para a escola. E tal, disse, pá, ele não quis comprar a carrinha, nem uma moto para o meu irmão, mas uma bicicleta para mim vai comprar, que sempre é mais baratinho. Chegou perto de Natal e disse, opa, é uma bicicletezinha, os meus amigos todos têm bicicleta e tal. E disse, pá, se pai, che, meu amigo, já disse que aqui em casa, enquanto a gente não pagar o trator, anda tudo a pé. E o miúdo ficou todo chateado, triste, vem para a rua, na rua, no lado de fora da casa havia o pátio grande, com as galinhas e com... Há um galo a correr atrás de uma galinha e salta para cima da galinha e ele vai atrás do galo e diz, oh, Marmelo, toca para o chão, que o meu pai já disse que aqui em casa, enquanto não apagar o trator, anda tudo é a pé. Estás a perceber? Portanto, o meu pai não era propriamente este caso. Mas eu estou a perceber a ideia. O meu pai dizia assim, agora que enquanto tu não acabaste de estudar, vais andar a pé, nem vais para o futebol, nem vais para o carnaval, nem vais para a filharmónica. Acontece que... Chico Tomás, quantos balinhos autores, balinhos e danças na vida de Chico Tomás? Eu perdi-lhe a conta, mas eu tenho danças de espada. Aliás, a partir desses 17 anos fui mestre da primeira dança de espada, a dança de Santa Bárbara, okay. São 7. Fui mestre de uma dança em São Sebastião, fez 8. E repetimos aí uma que é o Alto dos Gamas, que foi a última, que foi já, foram 8, 9 danças de espada. Balinhos de carnaval. Tive aqueles balinhos mais ligeiros. Sim, também. Eu saí nos balinhos, saí inclusivamente num com os rapazes de Santa Bárbara, uhum. Saí com eles, que era, eu fazia mesmo de pai do Nuno, eu o pai e filho. 7, 9, não pode... Não, depois balinhos de carnaval e tenho 3 que foi com um grupo que gostei muito, onde aparece a personagem de Tim Miguel, aliás, uhum. A personagem de Tim Miguel, o São Tom Rogério, Domingo, o Rogério Barrote entra. Também entra, não, como saí com o Rogério Barrote. Eu em balinhos de carnaval parece-me que foram 14, danças de espada 8 e agora tenho mais duas, 23. É quase 25 30, anos, que é mesmo assim. Não, 25 anos, 17 anos já andava nisto, tenho mais de 40 anos nessas séries de carnaval e na música, e passei pelo futebol e fui presidente da junta durante vários tempos, 12 anos aí. E, portanto, a minha atividade aí na freguesia foi sempre. Sr. Francisco. Acho que fui guarda-redes de futebol durante quase 25 anos. Foi de Bom Grande, não, foi? Não, esse é o verde, portinguista. Bom, mas nunca joguei no Lucena, joguei no Barbarense, joguei aqui, era um fraco jogador, parece-me que era passei ao lado de uma carreira. Uma grande carreira. Gosto mais, sentia-me melhor no palco e a representar no carnaval propriamente a jogar a guarda-redes de futebol, isso aí é um... Vamos ter, pronto, é um à parte, esta conversa nos dias 29, 30 e 31 na Vila das Lajes, o Congresso do Carnaval, para o qual, e sei que o Francisco Leal já está convidado. Vem o Vitor Santos dos Estados Unidos da América e com certeza muitos outros intervenientes no carnaval da nossa ilha. Vão-se debater com certeza muitos assuntos, desde instrumentos, qualidade dos balinhos, transmissões televisivas, forte ou mais ou menos ou fraca afluência do público nos salões, o fecho dos salões há horas, pronto, ainda pronto, muito cedo. Isto são vários fatores, que é assim, qual é a opinião do Francisco Leal? Isto é porque assim, não é querer influenciar, porque eles dizem que eu às vezes faço a pergunta e quase que dou a resposta. Quase está a resposta. Eu não é querer influenciar, porque é assim, eu acho que a fraca afluência, não é fraca, porque estive em salões sempre a gravar, onde tinha pessoal, estava cheio até às 4 da manhã, desde 12, São Bento, este ano vou para as 5 Ribeiras e acho que também é um salão fortíssimo. Isto não tem só... e tão somente a ver com as transmissões televisivas. E depois, isto é o modo para o Francisco também dar a sua opinião. No carnaval, onde antigamente tínhamos 15 ou 14 balinhos, hoje temos quase 90, ou seja, a maioria das pessoas, em vez de querer estar num salão a bater palmas, prefere estar num palco a representar para os outros. E movimenta-se muitos milhares de pessoas que não se movimentavam uns anos atrás. O comodismo das pessoas é outro fator. A vida das pessoas é outro fator. Ou seja, qual é a opinião de Chico Leal? Realmente... qual é o problema de alguns salões, não são todos, vamos deixar isto bem claro, estarem vazios a partir de uma certa hora? Eu acho que este ano não sei quantos bailes e quantos... Também ainda não sei. Eu ouvi dos idosos são 17. Ah, olha, não. Pronto, mas lá está. Parece-me que... Eu não tenho nada contra os bailes de idosos. Aliás, acho que eles merecem sair, merecem representar, merecem se exibir, merecem se divertir. Eu também para lá caminho e este ano não foi possível participar, mas considero a participar. Exatamente.
parece-me que os Valles de Deus surgem numa altura ou atuam em fins de semana consecutivos anteriores ao período de carnaval. Isso mesmo, é no fim de semana, até o fim de semana. Isto já leva a que as plateias ou que as sociedades, alguns não atuam em sociedades, atuam nas casas de povo e em recinto. Parece-me que a população já começa a levar com bastante carnaval, com bastantes bailinhos, durante esses três fins de semana. E chega só à altura do carnaval. Começa-se a ouvir, onde é que foram os rapazes de tal, onde é que estão, porque há sempre aquele baile que não posso perdê-lo, quero ver aquele, e depois surgem umas surpresas no meio disso, e depois há outros que quase que ninguém diz, ninguém dá nada por eles e que são bons, mas todos são bons, para mim todos são bons, todos merecem, todos se gostam de divertir, e todos levam imenso tempo a ensaiar-se, para irem divertir o público, para estarem no palco, para divertir o público e para, em retroca, receberem um aplauso ou uma gargalhada, que é o melhor que nós levamos é sair dali com um aplauso, ar de satisfação de quem nos viu, de quem nos ouviu, porque não há nada em troca, quer dizer, a gente convive durante um mês que se vai fazer os ensaios, para mas depois receber aquelas palmas. E depois não é possível a gente chegar a um salão à uma da manhã e as pessoas dizem, ai, credo, já estou a falar, pá, vocês tivessem ficado em casa. Não sei, há alguns comentários desses. Porquê? Porque é assim, parece-me que depois das pessoas estarem de barriga cheia, não lhe apetece comer mais. É uma realidade. E depois de ter o depósito de carro cheio, posso estar a meter gasolina, que estou a deitá-la por fora. Portanto, parece-me que há um exagero, se calhar, e não é criticar o carnaval sénior, mas o carnaval sénior intromete-se de determinada maneira naqueles 4 dias que são o nosso carnaval tradicional, que é a maior maratona de teatro do mundo, do digamos mundo, assim, onde juntam milhares de atores, são mais de 2.000 presentes no palco, e é exibir-se para milhares de pessoas, que a nossa ilha tem 55 mil pessoas, mas metade da nossa população praticamente assiste ao carnaval. É verdade. Agora, em relação às transmissões televisivas, eu sou a favor, a 100%, porque quanto mais divulgado for, quanto mais visto for o nosso carnaval, mais qualidade ver. Tem, mais gente de fora vem ver, mais divulgação tem e nós temos que divulgar aquilo que é nosso, porque isto não é, parece-me que ainda não é considerado património material da humanidade, mas é um fenómeno e graças também a pessoas como esta, Hélio Costa, é verdade. O António Mendes, autor de Cornos dos Bravos. O Hélio Costa é verdade. Mexeu completamente com o carnaval na Ilha Terceira. Este nosso carnaval atual, o estilo de bailinhos que nós vivemos atualmente, os temas cómicos, a capacidade que ele tem de desenvolver um tema quase sem nada, as pessoas vão falar com ele sem nada na mão, ele desenvolve um tema cómico, é claro que tem que ter personagens para lhe dar vida, mas essa capacidade que ele tem, mexeu com o carnaval de uma maneira fantástica, não só isso, como também a presença das mulheres, das raparigas, de muita gente a tocar com muita qualidade. Valorizou a introdução da mulher no carnaval. As juntas de as casas de povo, exatamente, as filharmónicas, tudo aquele instrumental que se vive. O sairmos também do tempo da pobreza dos anos 70 e antes do 25 de Abril, que também nos trouxe já possibilidades de adquirir roupas e aquilo que nós vimos a nível de indumentária, os adereços riquíssimos, muitas vezes riquíssimos, que só ao abrir o palco ficamos quase boquiabertos. O que é que leva? Outro fator e outra pergunta, por acaso, que ainda tem feito muita gente, olha, esta, nós já estávamos, é uma conversa. Estávamos já há pouco a dizer, mas o que é que eu vou dizer e o que é que eu vou o perguntar? Que é mesmo assim, há perguntas que são e também vão surgindo. O que é que leva as pessoas ao longo dos anos, Sr. Francisco, a irem deixando de fazer danças de espada? Porque a dança de espada
Eu gosto muito da dança de espada. A dança de espada, para mim, é o tempero do, do carnaval. Pois é, a opinião de algumas pessoas. Há muita gente nova que nunca viu uma dança de espada. Uma dança de espada, uma seca e não sei o quê. A dança de espada nem é muito longa, normalmente não é muito longa, e traz sempre uma história que nós... uma história de vida. Para nós ficarmos a pensar naquela história e dizer, pá, a vida afinal não é só rir, não é só gaitadaria. Temos que pensar também nos dramas que acontecem na vida. Uhum. Nem todas as danças de espada são dramáticas, porque antigamente as danças de espada tinham um rotão e eram danças de espada, mas eram danças que eram cómicas. Ah, e a dança de espada também tinha um rotão. Tinha um rotão. Tinha um rotão que no intervalo de cada cena que fechava e encerrava com as suas piadas. E com o rotão não interfere só no balinho e não, na antigamente, a dança de espada também tinha um rotão. Sim, senhor. Agora é que a dança de espada versa sobre assuntos mais sérios, mais dramáticos, mas e com um tipo de adereços, com vestuários muito mais sofisticados. Mas continuando, só para concluir a ideia, o que é que leva as pessoas a deixarem as danças de espada de lado no nosso canal? Penso que são vários fatores. Primeiro são os textos, porque normalmente tem que ser textos ou bíblicos, ou de santos, ou de... Se bem que atualmente já se está a enverdar para assuntos muito atuais do nosso cotidiano, é a necessidade de se trazer roupas com mais qualidade, mais caras, é a necessidade de ter quem toque bandolim, viola, que acompanhe fora enquanto o mestre canta e nos cores, e é a necessidade de ter uma filharmónica, uma mini filharmónica com os músicos essenciais para se fazer uma marcha, porque a dança começava com uma marcha em que se dançava o dançar polhado com mais dançava com a espada. E para o final, normalmente, é exatamente. Portanto, isso tudo, junto a todos esses ingredientes, é difícil arranjar alguém que saiba ensaiar uma dança de ensaiar espada. Ainda se arranja quem ensaia. Agora, arranjar quem saiba ser um mestre de dança, arranjar quem saiba... quem tem a voz para cantar, isso são fatores que nem todas as pessoas, e não consegui ser bom em nada praticamente disso, porque tem que saber dançar bem, tem que saber manobrar a espada, tem que ser uma pessoa elegante e com sorriso e que prenda a plateia, e tem que ter boa voz. Quem para é o grande mestre do Francisco? Ensinar-lhe a manejar a espada nos sete? Ensinar-me aqui foram umas pessoas aqui de Santa Bárbara, o José Gabriel Laranja, que está para a América, também o José Fernandes, e depois apanhei um senhor do Cabo da Praia, que eu me esqueço o nome dele agora, mas um senhor que acho que não, e que tem famílias que às vezes eu encontro quando vou com balinhos e com danças, e diz, olha, o meu pai chegou a dizer ao senhor determinado tipo de coisas e eu aprendi algumas coisas com ele. Há um senhor ali do Cabo da Praia que também gosto e que foi mestre de danças, que é o pai do Cleber Neves. Sim, senhor. Sim, esse senhor também era um referência. Andou na escola com a minha mãe, aliás. E um dos meus ídolos naquela altura era um mestre da Fonte de Bastardo, que chamava-se Firmino, e casou inclusivamente com uma rapariga aqui de Santa Bárbara. Eu era muito novinho e ele tinha uma maneira de dançar elegante e eu apreciava muito aquilo, quer dizer, como aprecio um bom guarda-redes de futebol, exatamente, um bom cavaleiro tauromaco, que são coisas que eu gosto. Também apreciava, de facto, a dança de espada e tentava imitar, mas nunca consegui. Aliás, neste momento vemos que apenas o César Tosti é e parece-me que tem uma prestação muito boa, porque ele reúne muitas dessas condições que são essenciais. Há uma rapariga, não sei qual é a opinião de Chico Tomás, que fez a dança de espada, que foi Outra Face da Vida, de Porto José. Porto José, eu sei quem é. Pronto, tem uma opinião também pessoal, tem uma belíssima voz. Canta e também bem, é muito já maneja. Mas já maneja muito bem a espada. E canta muito bem. Chico Leal. É pena não continuar, porque isso é um ano. Este é que é o grande fica problema. 3, 4 anos sem se dançar e depois acaba por pessoa. E depois tem dificuldades, porque as pessoas parecem que gostam mais de sair nos balinhos que na dança de espada, porque no balinho é mais passageiro, talvez menos tempo um pouco, mas é mais o riso e depois toda a convívio. E é mais fácil de fazer um balinho. Penso que é mais fácil. Mais fácil porque o balinho, eu tenho a experiência, nós ainda estamos aqui numa fase de leitura, de decorar os papéis. Ainda não foram para cima de palco? Não, porque aliás o Valadão está com os elementos dos toques, ainda a aprenderem as músicas, ainda está numa fase muito inicial, ainda não é muito entusiasmante aos ensaios, começa a sê-lo
quando se junta tudo, já as gargalhadas, e depois já a garrafinha para matar o bicho, e depois a gente, e depois o serão passa quase sem se dar por isso, e ainda não se chegou a isso. Por isso também é que os bailinhos e as comédias cada vez em menor número, mas por isso é que é mais fácil, se calhar, pôr de pé um bailinho do que uma dança de espada. Dança de espada, que é que se espera de Carnaval 2020? Parece-me que vai ser como os outros anteriores, vai ser agradável, vai-se conseguir ter muita gente nos palcos, muita gente também nos salões, e ainda bem que se vai ter, e que as pessoas se divirtam e que levem esses 3 ou 4 dias com alegria, sem pensar no mal que a nossa vida tem, nem nas tristezas da vida. Costuma-se dizer que aqueles dias de Carnaval são os poucos dias do ano em que nós esquecemos tudo. Eu aliás, eu participo, e parece-me que o Hilberto já viu, não sei se fez alguma reportagem sobre isso, no teatro também das 12 Ribeiras. Ah, ainda não fiz. Fiz no princípio, quando fizeram o grupo de variedades, ou teatro de variedades, não é? Agora temos o espetáculo que é Partilhas, também o César Tosto participa, okay, okay. E é extremamente interessante também, é muito, muito agradável para mim participar nesse espetáculo, porque eu faço o papel de velho na comédia. A comédia em si já é engraçada, mas eu gosto imenso da segunda parte, que é o ato de variedades. Uhum. E nessa ato de variedades eu faço de avô de um miúdo em que lhe estou a contar a minha história de vida. Eu, como era no meio tempo a escola, como era no meio tempo o namoro, e em que há uma altura que nós vemos o sismo de 1980. Fez 40 anos. E comovo-me sempre que falo nisso. Uhum. É. E é, portanto, essa experiência de palco, essa vivência de palco, que me fazem também feliz, que me fazem ser a pessoa que sou e fazer o que faço. Fazer o que faço e gostar do que faço. Francisco Liel, foi um prazer imenso. 63 anos, natural aqui da Freguesia de Santa Bárbara. E eu agora vou ser um pouco imodesto. Eu sei que eu escolho sempre as pessoas certas. Um grande abraço e até uma próxima. Muito obrigado.